Olha ela aí. Uma das moedas mais famosas da nossa numismática. A moeda do basquetebol que pertence à coleção Rio 2016. Tiragem: 20 milhões de unidades. Suas características: reverso, linhas de fundo, número 1, dígito real, enxergo, a data, a bandeira e as 5 estrelas. Anel revestido de bronze, grafismo indígena marajoara. Lado anverso nós temos o aro, a bola, a mão e o símbolo da Rio 2016, sendo ladeado pelo disco Brasil. Vamos conhecer valores sugeridos pelo catálogo nos três estados de conservação, que são MBC, muito bom estado de conservação, soberba, a moeda que mantém 90% das características de cunhagem. E FC, a moeda flor de cunho. Você que está chegando no canal pela primeira vez e vocês que nos acompanham, obrigado pelo carinho e pela audiência. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer, uma satisfação ter todos vocês aqui. Nós estamos aqui para fazer uma numismática incrível, diferenciada, especial. Para vocês, amigos, parentes, vizinhos, amantes desse hobby, venham conosco viajar dentro desse universo e fazer parte dessa família, inscrevendo no canal e ativando o sininho. Vamos que vamos para cima. O catálogo, ele faz a sugestão de valores para a moeda nota 10 sem erro de cunhagem. Os seguintes valores: R$ 2 para MBC, R$ 6 para soberba e 12 para o estado flor de cunho. Vamos conhecer um detalhe diferenciado nessa peça. Estudando essas duas moedas. Essa é a moeda que nós acabamos de conhecer valores. Lado anverso sem marcação, lado reverso sem erro de giro, borda simétrica, nenhum detalhe diferenciado. Agora, observe um detalhe especial nessa segunda peça. Nós temos a matriz de cunho duplicado, fazendo então um detalhe especial aqui no aro. Todas as moedas que você pegar com esse detalhe de duplicação no aro, você faz uma leitura no disco Brasil. Essa é a moeda com erro e essa é a moeda sem erro. Olha a diferença nesse risco. Agora, vamos aproximar a imagem para vocês conseguir fazer a leitura. Observem que no disco Brasil nós temos também a duplicação, fazendo a moeda basquetebol com a palavra Brasil duplo. Vamos ao catálogo. O catálogo ele faz a seguinte sugestão de valor para a moeda basquetebol Brasil duplo, R$ 45. Maravilha, hein? Pessoal, é muito bom adquirir o conhecimento, saber identificar as moedas diferenciadas e colocar em prática com as suas moedas que você recebe de troco, pega em circulação. E é muito bom quando você consegue identificar uma peça especial como essa e integrar uma peça à sua coleção. Iniciar a sua coleção através de uma peça que você encontrou em circulação. Ou também fazer um extra apresentando essa moeda dentro do mercado dos colecionadores. Como chegar a apresentar essa moeda? Digita aí na sua internet grupos de numismática, grupos de colecionadores de moedas. Vocês vão chegar a esses grupos. Escreva na plataforma, faça seu anúncio, entenda como acontecem essas negociações, conheça as regras dos grupos e você vai viajar dentro desse universo. Vocês estão chegando agora, sejam bem-vindos e bem-vindo ao Universo Mágico da Numismática. Estamos aqui para agregar conhecimento. Obrigado pelo carinho, pelo tempo dispensado, muita saúde, paz e esperança.
dê aquela força ao canal, inscrevendo no canal, ativando o sininho, indicando um amigo, parente ou vizinho para conhecer o nosso projeto. E vamos que vamos para cima. Fiquem todos com Deus.